Beleza, trazendo para vocês novamente um tutorial que eu raramente trago, né? Dessa vez foi para mostrar para vocês uma coisa aqui, que é o seguinte. Esse jogo aqui, ó, Tribulus Ascend, eu descobri ele ontem, não conhecia ele. E eu achei ele legalzinho e quis baixar para ver como é que era, né? Mas tem um problema nesse jogo, que é o seguinte: toda vez que você tenta criar uma conta, aparece essa propaganda do Smite. E você não consegue sair dessa propaganda porque ela te leva direto pro jogo toda hora. Não importa onde você clica, não importa o que acontece. Tem esse botão aqui de ok, mas você aperta ok, ó, a pisca o negócio do mesmo jeito. Então não tem como. Se você tentar voltar, fica nisso. Então eu fui pesquisar um jeito de arrumar isso, se realmente tinha como fazer uma conta nesse jogo, porque pelo jeito que tava, eu pensei até que tinha fechado. Mas não. Aqui, ó, eu vou deixar um link pra vocês na descrição, que já tá aqui. É esse o link aqui. E nesse link você consegue criar uma conta. Você clica aqui em Free to Play e já vai aparecer que você cria a sua conta. Certo? O vídeo é só isso mesmo. É tipo alguns minutos. E era só pra ajudar vocês a que tiveram esse mesmo problema que eu, né? Que provavelmente sim, porque não importa onde você pesquise criar conta desse jogo, vai aparecer sempre aquele mesmo site e vai ficar sempre daquele mesmo jeito. Certo? Então. Era só isso mesmo. Falou, até a próxima. Fui.